É, pessoal, o PagBank aí lança um novo tipo aí, novo modelo de cartão e já está oferecendo aí aos seus clientes. Será que vale a pena? Então, vamos ver se vale a pena aí esse novo cartão PagBank, pessoal. Bem-vindos a mais esse vídeo, sou Franquinho Cartões e Conta. E você está convidado aí a se inscrever e também a deixar o like. E aos inscritos, já sabe, né? Sempre deixando um like aí no vídeo, pessoal. Então, o PagBank aí, pessoal, tá mandando e-mail aí para seus clientes, né? É um banco rentável e completo. Somos, sabia, pessoal, que o PagBank aí é o segundo maior banco digital aí do Brasil, perdendo apenas aí para o Nubank, né? Em número de clientes, né? O PagBank aí é com as suas maquininhas aí, né? Diz que tem 70 milhões de revendedores, mas o assunto é o novo cartão. Olha só, pessoal, esse cartão aqui, ó, um cartão aí, um azul aí, né? Parecido, um azul com verde, né? O logotipo verde aí. Que tem as cores aí da logomarca aí do PagBank. Mas pessoal, o negócio é o seguinte: esse cartão, ó, usar o seu dinheiro das suas vendas com mais praticidade. Peça o seu cartão aí de débito, PagBank. Pessoal, débito. Esse cartão é débito, não é só débito. Nos dias de hoje, quem é que quer cartão de débito, pessoal? Nem cartão de débito ninguém solicita. Você já ganha aí automaticamente quando você abre uma conta, não é verdade? Então, não é vantagem aí utilizar cartão de débito, porque todo mundo aí quer, na verdade mesmo, o crédito. E seja um cartão de crédito que não basta ser isento de anuidade. Tem que ser um cartão de crédito aí que vem um programa de pontos por trás, ou até mesmo um cashback, né? Aí diz aqui que é grátis, sem anuidade, aceita em todo o Brasil e no exterior. Mas só o que faltava era cobrar anuidade num cartão de débito, né? Faça saques aí nas caixas eletrônicas da Rede Plus. Pague por aproximação e aproveita os benefícios do Mastercard Surpreenda, né? É, então, novos clientes aí que solicitar a conta, já tem a opção aí de solicitar esse novo cartão aí do PagBank. Mas é um cartão de débito. E cartão de débito e cheque são coisa que ninguém quer. Concorda aí, pessoal? Então, olha, o cartão pode ser até bonito, mas é somente um cartão de débito, né? 99,99 aí das pessoas aí não querem cartão de débito, quer cartão de crédito, tá? E de preferência sem anuidade com programa de pontos, tá? Não basta hoje em dia um cartão ser só isento de anuidade. Ele também tem que ter um programa de pontos, seja ele da Livelo, seja ele aí da Latam Pass, seja ele do Azul, seja ele aí do Múltiplos, seja ele qualquer outro programa, ou então até mesmo um cashback, né? Você utiliza, já que não tem programa de pontos, tem um cashback. Mas cartão de débito não é vantagem nenhuma, de jeito maneira, pessoal. Conheço poucas pessoas aí que ainda usa cartão de débito. Só se não tiver o crédito mesmo, tá entendendo? Mas cartão de crédito nenhum aí, ouvinte aí escrito aí, né? Vai querer abrir uma conta para ter cartão de débito. Vai querer abrir uma conta para ter cartão de crédito. Certo, pessoal? Então é isso aí. Um vídeo curtinho aí. Esse novo cartão aí do PagBank aí. Com um cartão aí azul, verde, né? Vermelho, na bandeira Mastercard. Mas é só débito. Nem múltiplo não é. É só
débito, pessoal. Então, mesmo assim, se você gostou, deixa aquele joinha. Eu vou ficando por aqui. Até uma próxima, pessoal. Tchau, tchau.